Olá pessoal, está começando agora mais um programa Som da Casa pela TV Univale. Hoje aqui estou com o Ayrton, contrabaixista, né, Ayrton? Exatamente. Instrumento de batalha, é isso, né? Com certeza. E o nome de guerra também é Ayrton? Ayrton. Ayrton do quê? Ayrton Tancredo. Ayrton Tancredo. É isso aí. Ah, faz lembrar do Tancredo Neves. Tancredo Neves, é o que todo mundo pergunta, Tancredo Neves. Parente é parente, eu tenho que mentir e dizer que é, né? É sobrenome, Com respeito. É sobrenome. Ah, sobrenome, beleza. Ayrton, tu já estás fazendo som uma data, né? Já toco há mais ou menos uns 17 anos, assim, profissionalmente, assim. Tá na estrada já? Sempre trabalhei com música. Começasse assim, na verdade, meus pais sempre, minha mãe sempre foi muito musical, assim, ela sempre teve um ouvido já bem desenvolvido, então já escutava bastante Queen, bastante música clássica na época, assim, e eles já tentaram, já desde criança, me colocar para tocar piano, né? Na verdade, eu fui pra aula com o maior prazer, achando que ia ter uma bateria lá, mas não. Eu sempre quis ser batera, nunca quis ser baixista, assim. Essa coisa vai te buscando. A parada era tocar bateria. Batera, né? Bateria. Criança empolgadaça, assim. Beleza. Mas aí acabou que, por algum motivo, quando criança, apareceu um contrabaixo assim na jogada e eu tava com aquela ideia assim, pô, quero tocar baixo. Não sei porquê. Já tinha pegado um violão, alguma coisa? Já tinha um violão. Mas eu tinha um violão sempre pensando com contrabaixo, assim, nunca pensando como violão, assim. Uma coisa que eu acho que o contrabaixo, né? Que foi que me escolheu, assim, né? Legal. Um amigo meu abriu uma porta, assim, e quando ele abriu tinha um baixo atrás, assim, um Dolphin todo arrebentado, assim, com a tarraxa quebrada. Eu digo, cara, me vende esse baixo é meu, sai do meu irmão. Eu digo, não, agora é meu. Aí dei minha prancha, dei meu long, na época que pegava onda, assim, né? Aí peguei o baixo e até hoje só fui progredindo na questão musical, assim. Mas aí já começaste a fazer um som, porque o baixo é assim, né? É o único instrumento que tu tem que ter um violão para fazer o som junto. Dificilmente tu vê o cara tocando, o cara estuda com o baixo, mas assim parece que não motiva tanto quanto a presença de uma guitarra, uma bateria, né? Ele parte de um outro gosto, né? Tu não parte do gosto de tirar um som a princípio, no meu caso, né? Ele partiu no gosto de tocar o contrabaixo pelo som que ele emite, de slap. Massa. A primeira coisa que manteve o contrabaixo foi o slap. Eu vi aquele programa Castelo Rá-Tim-Bum na época e tinha um quadro lá que era Passarinho, que som é esse? Eles mostravam um instrumento por vez, assim, muito bacana, assim. E uma certa dessa passou o contrabaixo elétrico, eu olhei, pô, o cara fazendo slap, eu fiquei com aquele slap na cabeça, aquela frase. E fiquei com aquilo até o dia que eu tive o contrabaixo e tirei a mesma frase até. Fiquei com aquela... Ainda postei no meu Face, até achei aquele quadro de novo. Depois de muitos anos. Assim. E pra cair com a banda foi rapidinho, então? Foi rápido. Comecei a pegar aula com o Wilson Coria. Wilcinho Coria. Certo, o grande ele que Wilcinho. O grande Wilcinho na época. E chegou um dia que eu ouvi assim, eu quero uma banda, cara. E ele me ligou e falou, tem um anúncio no jornal aqui. E me joguei pra Itajaí, na época a banda Fato Consumado. Só. Foi onde me jogou na estrada mesmo. Assim. Fato Consumado? Fato Consumado. Quem que era essa rapaziada? Era o Cláudio de Paula, que é um artista daqui de Itajaí. Não trabalha mais, infelizmente, assim, né? E o Lico, Luiz Carlos Roda, que ele caiu pro lado vaneirão. Hoje ele tá voltando, teve filho agora, tá voltando pra tocar... Ico. O Lico, acho que o senhor deve ter conhecido. Lico? Lico. Lico. Não, pensei que era o Ico, né? O Ico também, né? O Ico faz parte dessa história toda, mas não... Tu conheceu o Ico também? O Ico é das antigas, né? Das antigas. Por sinal, tem dois Ico, né? Tem o Ico que morava na rua Lauro Miller, ali, que era irmão do Roy. Tocou contrabaixo comigo na banda lá na Armação. Né? E tinha um Ico que faleceu, que chamava Desu, né? Que fazia caixa de som. Nessa época ele fazia parte da história, a gente estava sempre lá, que precisava de alguma coisa, bem chateado com a situação. Foi triste ali, foi triste.
grande e aí, pessoa. E aí sempre se inspirando nos artistas locais aqui, né? Sempre o pessoal, Arnaud de Mello, sempre acreditando que a música possa te dar algum retorno, do baixo, né, vendo os nossos mestres aqui trabalhando, né? Ele esteve aqui outro dia, estava conversando com ele. Ele praticamente é o mestre dos baixistas. É o mestre, né? É o nosso senhor Miyagi. Né? Ele que abriu a cachoeira aí para correr essa água aí, né? A ideia, né? Beleza, beleza. Os festivais, né? Que sempre dando uma luz a mais, né? Porque o cara quer fazer, né? Pode crer. Aí entrasse no Fato Consumado. Eu entrei no Fato Consumado, trabalhei bastante tempo com eles, viajei bastante, já caí na estrada, sempre tocando, né? Já trabalhando profissionalmente? Já viajando, indo fazer show no Paraná na época. Massa, legal, hein? Muito legal, muito legal. E dali eu fui para Florianópolis, acabei... Aí tu largasse do Dolph e já pegasse um... Peguei na época... Um Fender, um Gibson? Não, peguei o Samick. Tem um amigo meu até hoje que é o Cezinha da Uniclans, ele era meu vizinho lá em Porto Belo, ele tinha um Samick. O cara ainda botou o Bacamarte, botou um Fender, um Jazz Bass e um Samick de 5 horas. Eu falei, eu quero o Samick, cara. Ele disse, pô, tem certeza que não quer o Fender? Tá quase o mesmo preço. Não, eu quero o Samick e o Cezinha tem um também. O Cezinha, tu gostava do som do... Gostava bastante. Sempre admirei bastante o trabalho dele, por isso que eu tenho um violão, um Samick clássico de concerto, cara, é muito bom, cara. Funciona bem. É, muito bom. Hoje não é, assim, hoje pro meu trabalho não funcionaria, assim, a gente acaba criando outros gostos, né? Certo. Vai apurando. Mas na época valeu. Na época, valeu muito, né? E o preço, assim, para ser comparado com o Fender, também tava... É que na época a gente tinha uma outra linha de Fender que hoje valorizou novamente, que era o Fender brasileiro, né? Que ele saiu, então o valor do mercado era muito baixo, com uma qualidade muito alta, né? Pode crer. E hoje em dia não, hoje em dia é caro. Mas já foi... Hoje vem mais da China, do Paraguai. A gente está dando valor até para o nosso brasileiro aqui agora. Né? Tu vem do... Não vindo do Oriente, tá bom. Vem do... Japão também é muito bom. Do Japão, né? Do Japão, eu não sei, o meu material, eu sou da época que vinha dos Estados Unidos. Era USA, né? Tinha que vir escrito USA. E meus cubos, guitarra, tudo nesse embalo aí, né? Alguma diferença tem? A gente sabe que tem. Tem. A diferença não está só no nome, na logo, né? Tem um capricho a mais ali, né? Tem algum capricho a mais, E aí depois continua, dali pulasse para quê? Não, daí eu fui para Florianópolis, dali eu não pulei para nada. Pulei a vida toda tocando, viajando bastante. Não, dessa banda Fato Consumado? Pulei para várias outras... pintando tudo que pintava, eu abraçava. Beleza. Uma época que até hoje ainda é escasso de baixista, né? Exatamente. Então, tinha uma época que eu estava trabalhando, às vezes, com 10 trabalhos diferentes, às vezes. Então, sério? Eu ia fazer 4 toques num dia, assim, às vezes. Pode crer. Ia, né, dia tal, não marca para esse dia, já ia prevenindo, com a agenda bem feitinha, assim, eu nunca dei furo, assim. Beleza. E daí eu tô até hoje, até ter minha família, né? Fazer minha... Pois é. Agora estou com 2 crianças, pequenas, uma família, uma mulher linda. Legal. Beleza, pode mandar um alô pra rapaziada. Um beijão pra família toda. Beleza. Isso é uma coisa que tá no caminho do cara, Tá no caminho. Daí onde eu comecei a estudar, na verdade. Daí onde eu parei, depois de ter feito todo esse tempo de porque estrada. tu vira mais caseiro e aí pega na verdade, não foi isso não. Eu pensei, agora eu vou trabalhar ou eu vou estudar para ser alguma coisa na música, porque a música já me dava um sustento com tudo assim, né? Nunca precisei. Com um filho ainda estava vivendo bem, assim, minha mulher podia trabalhar e tal, a gente conseguia se manter legal. Agora com 2 eu fui obrigado a procurar... Tem um comércio, hoje eu tenho um comércio ali em Porto Belo, na padaria, quem quiser
lá tomar um café, não vai se arrepender, é muito bom. Beleza, e fica onde ali? Fica ali no Perequê, bem ali na Avenida Tílio Fontana ali. Ah, no Perequê? É, massa, bem assim dá uma pertinho passada da praia, lá. assim, vai tomar uma cerveja com a gente lá. Não é... Não, um ambiente muito agradável. Ah, massa, massa. O Pedro está fazendo sinal para nós, vamos fazer um minutinho aí, já voltamos, já é. Olá pessoal, programa Som da Casa pela TV Univale. Hoje aqui no programa estou com Ayrton Tancredo. Não é Neves. Não é Neves, não é Neves. Ayrton Tancredo, que não é Neves. Contrabaixista, né? Exatamente. Residente atualmente, nasci em... Eu sou de Indaial, natural de Indaial, mas morei em Florianópolis até meus 11 anos e vai fazer hoje uns 20 anos que eu moro em Porto Belo, né? 20 anos em Porto Belo? Eu me considero Porto Belano, né? Porto Belo tá bonito agora, né, cara? Tá bonito, tá com... Pô, ganhou agora aquele esquema que vai receber os navios... Isso, como é que é? Os transatlânticos, né? Ganhou a concessão agora. Ganhou. E ali é muito massa, porque o nome já diz Porto Belo. Muito belo. A cidade está impecável, as estradas, tudo, uma maravilha. Eu acho aventura, porque o cara salta do barco, pega outro barquinho e vai até a ficar do pirata, né? Isso. Tem uma viagem ali, né? E aquela área assim, física daquela região toda ali é muito linda, né? Maravilhosas, né? Muito bonita. Referência nacional, né? Tanto de Itapema para frente ali, né, cara? Perequê, eu acho massa Perequê ali. Perequê é legal, é seguro, né? Para criança, tá uma praia bacana. A maré geralmente assim, tá calma, assim. A praia de Perequê tu não curte muito porque ela fica de fundo para as casas, né? Tem umas casas que fecharam a frente da praia. Ela é meio né? popular, assim. Então a gente encontra bastante lixo ainda, encontra bastante coisa. Assim. Sabe, daqui a alguns anos ela vai ficar bem melhor. Não, mas é muito legal lá. Muito legal. bonito. Muito legal. O Ayrton, e atualmente tu comprasse um... Pois é, fui lá na Argentina. É baixolão? É um baixo acústico mesmo, baixo acústico. Mas usei demais, cara. Botei ele na estrada, tava tocando com um projeto de samba ali, que é o Moçambique Samba Jazz. E mais 3 velhinhos assim que... Pô, show de bola. Tem no YouTube até, quem quiser dar uma conferida lá. Tem massa. Projeto Moçambique, lá tem a... Projeto Moçambique. Tem os 2 videoclipes ali. Beleza. Mas ele não tava mais com acústico também. Mas eu comecei a usar ele demais, assim, até comprei e fui na Argentina buscar um instrumento barato, porque eu sei que na minha mão ele ia se acabar, né? Eu ia usar... Rapaz, e para transportar ele? É só ele, é só eu tu e tem ele... que ter um carro para levar ele, né? Eu tenho ainda o Uno, né? Ele é inteiro, deita o banco e ele vai deitadão, assim, né? Não dá para tu ver o que vem na direita, tem que espiar. Cara, porque assim, ó, aqui, o contrabaixo acústico tem 2 tamanhos, porque tem uns enormes, né? Na verdade ele define tem outro, na escala dele, outro né? um pouco maior do que um cello, né? Tem 3/4, tem o cello, na verdade, ele é um outro instrumento. Na verdade, o acústico depende da forma que tu está enxergando ele, né? Mas ele tem vários tamanhos, então? Tem. Tem vários pontos de vista. Vários tamanhos. Tem vários modelos também. Aqui em Itajaí tinha um Balu, o Balu tocava... Eu acho que tu não chegou a conhecer o Balu. O Balu era ele era contrabaixista. Eu tocava na noite aí, né? E tocava com acústico. E ele tocava baixo acústico. Que maravilha. Mas interessante, né? Que fica lá o som dele, né? Não existe mais essa pessoa ou existe? Não, ele não existe. Eu acho que ele faleceu. Eu não vi mais ele, pelo menos. Então não vamos dizer que ele faleceu. Não, ele é das antigas, né? Ele é um coroa já. Eu acredito que a conversa que eu tive é que ele viajou para o outro lado, né? Certo. Mas ele andava sempre com aquele contrabaixo lá nas costas. Precisa de um caminhão para levar aquilo ali, né? Né? E a execução dele, porque ele não tem traste, né? Não, ele é no ouvido, tipo mas violino, né? ele tem algumas técnicas que ajudam a dar referência, assim, como... Depende da altura, tudo isso varia muito, né? Da forma que tu usa ele. Eu já tenho artistas que usam, digamos, o rosto como ponto de referência, regulam mais ou menos o baixo, onde o Fá vai bater na sobrancelha e assim por diante, né? Vai bater mais ou menos na boca ali,
Ah, massa, massa. Entende? Tem uma onda assim, né? Porque assim, de qualquer forma, tu acaba pegando a digitação com o tempo dos movimentos dos dedos, né? Vai pegando o costume, né, de trabalhar. Não é como um contrabaixo elétrico, ele é bem diferente. Assim. Ele é diferente, Não sou eu um exímio contrabaixista, assim, contrabaixo acústico. A minha especialização é contrabaixo elétrico. É porque tu pode dar o slide nele, né? Também tu joga a nota de dá uma puxada, né? Aí tu sabe, vai pro lado do sol ali, tu pega uma pontezinha ali. Ele tem essa possibilidade. Na verdade, ele é um instrumento que se afina, né? Ele soa muito bem aos ouvidos. Assim. Né? Se for ver numa parte técnica, ele é um instrumento que dá para Mas afina as 4 cordas normais? Como normais, Mi, Lá, Ré, Sol. A afinação é tradicional diatônica? O padrão Mi, Lá, Ré, Sol. Ah, beleza, assim beleza. Beleza. Mas assim, o contrabaixo, no começo eu me empolguei bastante em trabalhar com ele. Eu sempre vejo o contrabaixo como um instrumento percussivo também, né? Sim. Eu acho até o outro dia foi o Jair fazer, ele toca violão, fazer um som de baixo comigo e tal. Aí, pô, eu vejo o contrabaixo como um tambor com nota, né? É uma forma legal de se pensar, porque tu pode tanto pensar... lógico, a gente não vai radicalizar, mas assim, é uma visão, né? Geralmente essa nossa visão leva porque ele até tem radicalismo musical, tu pensar no baixo como percussivo. Porque a cozinha é formada do baixo da bateria. Baixo e tem muito essa jogada, né? Tu pensar no baixo, tu tem que estar pensando com o batera. Pensando com bateria, pensar exatamente. Com o batera, tem que estar pensando o que ele está usando no bumbo. Por exemplo... Porque baterista também, eu como trabalho com vários artistas diferentes, com vários bateristas, vários guitarristas, vários pianistas, tu vê que existe um padrão que se segue, mas cada um toca da sua forma, né? Exato, Felizmente, né? Talvez para alguns que gostariam de um padrão, infelizmente, mas tu vê que bateristas tu encontra muita variação. Exatamente. Uma variação muito grande entre o bateria e o outro, então aí que vem que o pessoal passa a se conhecer quando tu trabalha aquela coisa casada muito do bumbo com o baixo, na cabeça do tempo, esse casamento, ele de uma certa forma, ele tem que acontecer. Ele tem que acontecer. Mais não que tu tem não como, mostre, não tem como tu querer fazer diferente, né? Não tem como. Não tem como. Então, na verdade, tu para criar justamente tem que aquela pulsação. Exatamente. Tem que seguir um padrão. Um padrão, tu não pode seguir um padrão, tem que seguir um padrão teu, do meio estilo, eu vou trabalhar assim. Porque se o bumbo bater bum e o baixo não foi junto, fica alguma, né? Na verdade, e até interessante porque quando até, né? no estúdio eu observava muito quando na gravação que o bumbo da bateria ele bate bum, ele bate seco, na verdade, é bum, bum, né? E o contrabaixo, quando ele cai em cima, ele faz uma frequência que vem depois da batida do bumbo, que cria aquele né? Ele cria o sustain do bumbo, digamos assim. É um sustain do bumbo, é uma prolongação. E aí uma prolongação, e fica um som interessante, né? Quando o bumbo e mais o baixo, os dois batem junto. Fica interessante, na verdade, né? O contrabaixo ele é como se fosse a preparação para algo que vem, digamos, com uma força maior de melodia e harmonia, né? O contrabaixo ele é a água ali, o lubrificante para aquilo. Agora o slap é uma... Eu sou guitarrista e eu até fui tocar a primeira vez profissionalmente e me chamaram para tocar baixo. Certo. Aí chegou lá, aí passei no teste, porque aqui no colégio salesiano eu era guitarrista e vocalista, mas era aquele cara que pegava o baixo, passava para o baixista, a guitarra base pegava, passava para o Mário que fazia a guitarra base, certo. Então, e cantava, pegava o solo e tal. Aí o Ica me chamou para ir lá, esse Ica da rua Lauro Milheiro, vão lá fazer baixo com nós, está precisando de um baixista. Fui lá, só que chegou lá, fiz o teste, passou no baixo. Aí o Ica disse pro Alcides, deixa o Desidério fazer umas músicas na guitarra. Aí eu toquei lá uma música,
Aí o negão já arregaçou a canjica e disse que ele vai tocar guitarra e cantar. E aí me botaram para tocar guitarra e cantar. Senão ia virar baixista, E aí o Alcides disse, eu vou ser empresário e ele ia tocar guitarra básica, você ia fazer guitarra. E acabou, formamos um power trio, eu, o Ica e o Luiz, e o Alcides era empresário. E a nossa agenda era fechadinha, sabe? Fechadinha, direto. Pau pega, né? E 3 no palco eram... 3, 4, pau pega. Oh, parecia que tinha 20 ali. Desde quebrando tudo. Isso aí rolava legal. Quer deixar algum telefone para contato? O nosso tempo está correndo. Não, eu quero que o pessoal vá lá na padaria tomar um café. Então, eu vou lá. Eu já tenho assim, já estou com uma agenda bacana. Hoje com o Infinito Coletivo, que é um pessoal muito bacana lá, que é o Topo, o Mazinho, o filho dele, o Jimmy. Estou trabalhando com a Joy Soul também, que é uma artista da região, que é uma fera também. Massa, Quem quiser um contato aí para qualquer um deles aí. Agora eu vou deixar meu telefone. Não, deixa o contato. Não, é para isso. 5096 47 9956 5096. Não, repete, nem eu não consegui pegar, foi muito rapidinho. Ainda tem 2 minutos, né? 9956 5096. Que é o... Fácil, né? 9956 5096. Aí pode contratar para apresentações. Eu tenho alguns trabalhos, algumas pessoas que eu acompanho, que se as pessoas, como é a Joy Soul, que é uma artista de peso, né? Certo. O Infinito Coletivo, o Peter Alan Ramos também, outro artista, se me ligarem e precisar, preciso para... E aí faz o que? Tipo, faz de tudo. Faz de tudo. A gente quer fazer a boa música, não interessa tendo um ouvido para escutar. Não, eu digo assim, mas E ouvido que possam assimilar a nosso estilo musical, porque a gente vai tentar, com a Joy, a gente vai fazer sempre o que tem de melhor do pop. A Joy 60, 70, é uma menina? É uma menina que tem uma voz linda, Joy Soul, é uma fera mesmo. Beleza. Traz ela aí para nós mostrar o trabalho dela. Vou trazer. Né? Ela vem, se não puder trazer. A gente não faz uma com a banda, já traz o batera também. Eu podia falar com o Diego, alguém, o Oliver, grava lá e depois traz, nós publicamos. Isso, claro. E esse ano nós estamos mais fazendo entrevista, mas ano que vem vamos ver se junto também esse pessoal aí dentro do estúdio, dentro do próprio programa, para coisa rolar. E vai. Valeu, Arthur. Quero agradecer a tua presença. O nosso tempo já está meio estouradão aí. Valeu, então. Um abração. Valeu. Aí, galera, por hoje ficamos por aí. Agora vamos curtir um clipezinho aí que nós estamos trazendo em todos os programas aí da rapaziada que veio por aqui no programa. Valeu?